Boa tarde a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a presença dos membros da banca, professor Luiz, professor Ricardo. Aproveitando também agradecer a presença dos da Terra. Nos próximos minutos, eu estarei apresentando os principais resultados alcançados durante o projeto de mestrado. Esse trabalho ele é um trabalho que se encaixa no contexto de filtragem estocástica, em especial em uma situação no qual eu estou interessado em fazer a filtragem de um sistema dinâmico, porém eu não tenho um modelo preciso desse sistema dinâmico. Bom, então, só para listar aqui os tópicos tratados nos próximos minutos, vou começar falando um pouco uma introdução ao tema. Em seguida, vou fazer uma pequena revisão da estimação clássica. Em seguida, vou fazer um comentário sobre como a gente pode estar fazendo a modelagem de incertezas de modelos. Em seguida, eu vou apresentar a proposta de um novo tipo de estimador. Em seguida, vou mostrar alguns experimentos numéricos que foram realizados. E, ao final, as conclusões e as perspectivas futuras. Bom, então começando, né, esse trabalho é um trabalho que está dentro da teoria de estimação. E a teoria de estimação é uma das principais ferramentas da engenharia elétrica. Existem inúmeras aplicações que são baseadas na teoria de estimação. E o que é a teoria de estimação? Basicamente, é quando a gente tem uma determinada grandeza de interesse, porém, essa grandeza de interesse ela é não mensurável. Então, se faz necessário a gente pegar essa grandeza e passar por um certo medidor, e esse medidor vai então produzir uma saída que agora sim é mensurável. E essa saída, ela vai ter uma certa relação com essa grandeza mensurável. Nesse caso, indicado por essa função H de X. E, juntamente, vai sempre existir um certo ruído associado a esse medidor. Com isso, é possível, através desse medidor, construir um conjunto de dados. E, baseando-se nesse conjunto de dados, então, busca-se construir uma estimativa, um X chapéu, daquela grandeza de interesse. Para avaliar a qualidade dessa estimativa, define-se a diferença entre o valor verdadeiro, que seria o X, a grandeza de interesse, e a estimativa que eu construí. Isso vai gerar um erro. E o grande desafio aqui é fazer com que o estimador tenha um erro de tal forma que ele minimize um certo critério de desempenho, um certo custo. Desse modo, você acaba tendo na teoria de estimação três sub-áreas. Você vai ter uma área voltada para problemas de suavização, uma outra área voltada para problemas de filtragem e outra sub-área voltada para problemas de predição. Nesse trabalho em particular, eu estarei focando no problema de filtragem e predição. Bom, então, relembrando alguns conceitos da estimação clássica, né? Então, considerar no primeiro momento um medidor que tenha uma relação linear com a grandeza de interesse, dado por essa expressão. E eu vou assumir uma hipótese de que aquele ruído que existe lá no medidor, ele tem uma distribuição conhecida. Então, uma forma de tentar construir um estimador é definir um critério de desempenho, que é o erro médio quadrático, dado pela expressão 2.5. Baseando nesse critério de desempenho, sabe-se que o ótimo é a própria média condicionada, por definição, dado por essa expressão 2.6. E esse estimador recebe o nome de estimador de mínimo erro médio quadrático. Uma outra forma, caso eu não tenha essa distribuição conhecida daquele ruído do medidor, é definir um outro critério de desempenho, agora relacionado ao erro em relação à medida e a medida é estimada. Tomando esse novo critério de desempenho, sabe-se que o ótimo é dado pela expressão 2.7. E esse estimador recebe o nome de estimador de mínimos quadrados. Em muitas situações práticas, é interessante fazer uma ponderação nesse custo, introduzindo uma certa matriz W semi-definida por aditivo. Dessa forma, a solução ótima passa a ser dada por essa expressão. E agora esse estimador recebe o nome de estimador de mínimos quadrados ponderado. Se torna também interessante, em muitas situações, introduzir no problema algum conhecimento a priori. Então, uma forma de fazer isso é associar, juntamente com esse custo,
mínimos quadrados ponderados, uma regularização, dado por um certo desvio, uma certa diferença entre a grandeza de interesse, uma informação a priori e tudo isso também ponderado por uma matriz G. A solução ótima desse critério de desempenho é dada pela expressão 2.11. Note o interessante aqui é que, nesse caso, a solução ótima se torna com a solução a priori, de informação a priori, mais uma certa quantidade que depende dessa diferença entre a medida e a sua estimativa da medida, o HX. Esse estimador recebe o nome de estimador de mínimos quadrados regularizado. Agora, olhando para o contexto de filtragem estocástica, suponha o sistema, no primeiro momento, linear, precisamente conhecido, dado pelas expressões 2.14 e 2.15, no qual existem ruídos que seguem uma distribuição gaussiana. E também, ou por hipótese, supor que esses ruídos são independentes e identicamente distribuídos e satisfazem essas condições colocadas aqui. Então, suponha que ele tenha sempre uma variância unitária e não sejam correlacionados. Associado a esse sistema dinâmico, a gente pode então definir a matriz Q, que é o sigma sigma transposto, que indica a covariância do processo. De forma similar, podemos definir a covariância da medida, dado por nu no transposto. Para esse sistema dinâmico, uma vez que ele é gaussiano e precisamente conhecido, sabe-se que a solução ótima é o próprio filtro de Kalman, filtro de Kalman clássico. A forma mais usual do filtro de Kalman na literatura é dada por esse conjunto de 5 equações, a 2.16 até a 2.20. Porém, é possível reescrever essas equações de uma forma mais conveniente para esse contexto que eu estou interessado em trabalhar. Uma forma de fazer uma variação dessa estrutura é simplesmente pegar essa expressão 2.18, que é a expressão do ganho do filtro, e substituir na expressão 2.20. Dessa forma, eu tenho uma expressão para a covariância do filtro, covariância final, que depende simplesmente da covariância do instante anterior, que é a covariância de predição. Além disso, é também interessante reescrever a equação 2.18 de uma forma mais compacta, dado simplesmente pela covariância final vezes o H transposto vezes a inversa de R. Tomando essa forma de escrever as equações do filtro de Kalman, a gente chega nesse conjunto de equações. E nesse trabalho é essa estrutura que é adotada para o filtro de Kalman. Uma característica muito interessante do filtro de Kalman é que ele sempre trabalha em duas etapas, uma etapa de predição e uma etapa de atualização. Na etapa de predição, você tem as duas primeiras equações. A primeira equação indica a média e a segunda equação indica a covariância na etapa de predição. Já a etapa de atualização é dada por esse conjunto de três equações, que também a primeira equação indica agora a covariância final, a covariância atualizada, um ganho, K, e também a média final. Outra característica interessante do filtro de Kalman é que a etapa de atualização ela também pode ser construída ou derivada através de um problema de mínimos quadrados regularizados. Isso é possível simplesmente fazendo essa identificação, né? X0 se torna uma estimativa da periodicidade da média da predição, aquela matriz de ponderação G se torna a P mais 1 dado K inversa, e o W, que é lá da parte de mínimos quadrados ponderado, se torna o R a menos 1. Então, definindo a tua média final, a média atualizada, como um argumento da minimização desse critério de desempenho, você obtém novamente todas as três equações da etapa de atualização do filtro de Kalman. Isso no contexto de sistemas lineares. Quando se olha para um sistema não linear, por exemplo, esse descrito pelas expressões 2.26 e 2.27, supondo que essas funções que descrevem a dinâmica F e H são diferenciáveis, e supondo também que você tenha à sua disposição uma estimativa K dado K e uma estimativa XK dado K menos 1, indicando uma estimativa antes de fazer a correção. Se você tiver essas estimativas à disposição, então é possível pegar esse sistema não linear e fazer uma aproximação de primeira ordem.
então resultando num modelo linear, próximo dessas estimativas. Porém, como é uma aproximação de primeira ordem, surgem algumas incertezas, erros de modelagem, indicados aqui por sigma F e sigma H. Caso seja desconsiderada essas incertezas, você obtém o filtro de Kalman estendido, aplicando as equações do filtro de Kalman clássico. No entanto, agora, isso não mais é garantidamente um filtro ótimo. Aqui você passa a ter dificuldades por causa dessas incertezas que surgem no modelo. Da mesma forma, caso você não conheça perfeitamente os parâmetros do sistema, matriz H, matriz A e H, também o filtro de Kalman, tanto o filtro de Kalman estendido, podem não operar de forma adequada. De forma de tentar melhorar um pouco a qualidade do filtro de Kalman clássico diante de incertezas de modelo, é interessante observar com mais cuidado o processo de linearização de uma função não linear. Então, para isso, suponha um medidor possivelmente não linear, dado pela função H, e, por simplicidade, assumir que aquele ruído do medidor segue uma distribuição gaussiana. Desse modo, tomando novamente uma aproximação de primeira ordem, observa-se que esses ruídos que surgem, essas incertezas de modelo que surgem, são devido a esses termos de ordem superiores que restam na sua aproximação. Uma forma de tentar incluir no modelo esses erros de linearização é supor que toda essa parcela pode ser bem modelada por um ruído estocástico. Em especial, esse ruído estocástico, ele é de tal forma que a sua magnitude é modulada pelo valor absoluto da distância entre o x, que é o teu valor verdadeiro, e o x0, que é o teu ponto que, por hipótese, você está fazendo a linearização. Com essa ideia em mente, então você pode construir uma aproximação para o medidor, dado por essa expressão 3.2, no qual agora eu tenho uma consideração relacionada a esses erros de linearização. E aqui, esse sigma y e o sigma y bar indicam a magnitude dessas incertezas. Para referenciar esse modelo, é adotado essa sigla SVU, que é o acrônimo de State Variation Increase Uncertainty. Bom, agora, para tentar ilustrar o comportamento desse modelo, suponha que você tem essa função H, possivelmente não linear, e você toma um ponto de domínio, um ponto x0, e constrói uma aproximação linear. Associado a esse ponto de linearização, vai sempre existir uma incerteza associada aqui, descrita por essa elipse. É razoável pensar que, se você se afasta desse ponto de equilíbrio, essa incerteza associada tende a crescer. E caso você se afaste mais ainda desse ponto de equilíbrio, essa incerteza vai crescer mais ainda. Então, o modelo SVU tenta capturar essa característica. Agora eu vou tentar levar essas mesmas ideias para o problema de mínimos quadrados regularizados. Então, olhando lá para o critério de desempenho de mínimos quadrados regularizados, perceba que aquela expressão y menos hx, na verdade, para o contexto linear, ele é como se fosse aquele ruído presente no medidor. Tendo isso em mente, e olhando para o modelo SBU, expressão 3.2, propõe-se um novo critério de desempenho dado pela expressão 3.6. Note que, né, na expressão 3.6, essa parcela incluída no termo que seria o equivalente à parte de mínimos quadrados ponderado, estaria representando então a incerteza do medidor. E as variáveis z e v são definidas dessa forma, em particular v agora tem um sentido de variação de estimativa. Dessa forma, a minha estimativa final passa a ser, né, o x chapéu. Novamente, o teu conhecimento a priori, x0, e mais uma certa variação, uma variação ótima. No qual essa variação ótima é o argumento desse critério que foi definido. Esse critério a gente dá o nome de critério IVU,
no qual ele viu é o acrônimo para Estimation Variation Increase Uncertainty. O problema que surge é que, devido à presença dessa função módulo, desse ruído que é incluído no modelo, esse problema não é mais diferenciável. Existe um ponto, que no caso é a origem, no qual ele se torna não diferenciável. E, portanto, é necessário adotar ferramentas de análise não suave para resolver esse problema. Para buscar a solução desse problema, inicialmente é definido alguns lemas auxiliares. O primeiro lema auxiliar é o lema 3.1. Esse lema indica o seguinte: considere uma matriz diagonal cuja as entradas da diagonal somente assumir o valor 0 ou mais 1. E considere também uma matriz quadrada, M, definida positiva. Dessa forma, a expressão identidade menos essa matriz φ mais φ vezes essa matriz M vai ser sempre não singular. A demonstração desse lema pode ser obtida fazendo uma análise do determinante dessa expressão. A demonstração é apresentada na página 30. Um outro lema auxiliar é o lema 3.2, que caracteriza a geometria do problema. Uma vez que essa é incluída uma função não diferenciável, pode-se questionar se a convexidade talvez não seja conservada. No entanto, partindo da definição de função convexa, é possível verificar que, mesmo incluindo esses ruídos com a função não diferenciável, a convexidade é preservada. Juntamente, é também definido um operador sinal. Esse operador sinal, basicamente, é um operador que, dado um vetor do Rn, ele extrai os sinais de cada componente desse vetor. Então, se um vetor V do Rn, se a enésima componente for positiva, então esse operador retorna mais 1. Se for negativa, retorna menos 1. E se for nulo, retorna 0. Com esses dois lemas e o operador sinal, é então estabelecido o teorema 3.1, que garante que, caso eu conheça de antemão o sinal da solução ótima, nesse caso representado por SB estrela, então o valor da variação, a variação ótima, é dado pela expressão 3.15. Interessante aqui que, nesse caso, a matriz φ é simplesmente construída fazendo a matriz diagonal cujos elementos é o valor absoluto do próprio vetor de sinal, que, por hipótese, eu estou assumindo que eu conheço ele de antemão. Para demonstrar esse teorema 3.1, define-se um operador de subdiferencial no qual vai ser equivalente ao próprio operador sinal quando cada elemento desse vetor V for diferente de zero. Então, esse é um operador que, caso ele seja diferente de zero, ele é o próprio sinal. E, em particular, se ele for nulo, então ele vai resultar nesse intervalo entre menos 1 e mais 1. Com esse operador, então, é possível, avaliando o critério de desempenho, concluir que o subdiferencial associado ao problema é dado pela expressão 3.18. E, com o subdiferencial do problema em mãos, sabe-se da teoria de otimização não suave que a condição de otimalidade exige que o vetor nulo pertença ao subdiferencial quando avaliado no ponto ótimo. Em particular, se o custo ou o critério de desempenho for diferenciável no ponto ótimo, então essa condição de pertinência do vetor nulo se torna uma condição de igualdade. Tendo isso em mente, e lembrando que a função módulo que existe no critério de desempenho, ela só é não diferenciável na origem, então é interessante pegar o problema e dividir ele em três situações. A primeira situação é quando todas as componentes da solução é diferente de zero. Nesse caso, então, ele está numa região onde ele é diferenciável. E, portanto, o operador subdiferencial vai coincidir com o operador sinal. E, por construção, a matriz φ vai resultar na identidade. E a condição de otimalidade, portanto, deixa de ser uma condição de pertinência e se torna a condição usual de igualdade. Então, tendo a expressão do subdiferencial e aplicando a condição de otimalidade para essa
caso 1, conclui-se que a solução ótima é dada pela expressão 3.1. Um segundo caso é quando todas as componentes da tua solução são nulas. Nesse caso, por construção, a matriz φ vai ser uma matriz nula. E de 3.15, que é a expressão do subdiferencial, que é a expressão do teorema 3.1, verifica-se, como é esperado, que nesse caso a solução ótima tem que ser nula. E por fim, um terceiro caso, que é um caso misto, onde a minha solução ela pode ter componentes nulas e componentes não nulas. Nesse caso, eu vou olhar para as componentes que são não nulas e vou aplicar a condição de optimalidade para cada componente. Dessa forma, de 3.18, conclui-se que para cada componente não nula associada à solução, é necessário satisfazer essa expressão indicada. Reescrevendo essa mesma condição, porém, de uma forma matricial, chega-se nessa expressão. E lembrando do lema 3.1, a gente sabe que essa expressão ela é não singular, portanto, é possível tomar a inversa dessa expressão. Dessa forma, chega-se na expressão 3.15, que é a expressão dada pelo teorema 3.1, que completa a demonstração. No entanto, até aqui, eu estou fazendo a hipótese de que eu conheço de antemão o sinal da solução ótima. Porém, na prática, eu preciso de alguma forma obter esse sinal. Para obter esse sinal, sabendo que o problema é convexo, então o subgradiente associado, o subdiferencial associado, ele vai ser crescente. Para um problema que é diferenciável para todo o domínio, isso significa que se você olhar para o gráfico, do gradiente ou do subdiferencial, ele vai ser uma reta. Porém, como existe essa não diferenciabilidade na origem, zero, para esse problema, isso aqui fica com esse formato. Então, você passa a ter agora que o teu subdiferencial tem um certo gap, não, uma descontinuidade na origem. E dependendo da posição vertical desse gap, é possível inferir o sinal da solução, se é uma solução positiva, se essa componente, essa enésima componente, é positiva ou negativa. Isso é possível notando que então vão existir três possibilidades. Ou essa descontinuidade está toda para baixo, do semi-eixo das ordenadas, ou ela está toda para cima, ou ela está de alguma forma cobrindo a origem. São as únicas três possibilidades. Olhando no primeiro caso, né, então, se essa descontinuidade está toda para baixo, então, necessariamente, pela condição de optimalidade, a solução ótima só pode estar no semi-eixo positivo. Portanto, nesse caso, a solução é positiva. Por outro lado, se toda essa descontinuidade estiver para cima, logo a solução ótima só pode estar no eixo negativo. Portanto, a solução é negativa. E se ela não é nem positiva nem negativa, então ela só pode ser nula, que é o terceiro caso. Uma forma matemática de fazer essa análise é olhar para o limite lateral. Então, no primeiro caso, se você tomar o limite lateral pela direita, e esse limite lateral for negativo, indicando que a tua descontinuidade está toda na parte negativa do eixo, então isso garante que a solução ótima é positiva. Da mesma forma, se você olhar para o limite lateral tomando pela esquerda, e esse limite for positivo, então você conclui que a solução ótima nesse caso vai ser negativa. E o caso complementar, se ele não é nem positivo nem negativo, ele só pode ser nulo. E uma forma de verificar isso é então olhar para os limites direito e esquerdo simultaneamente. Com isso em mente, a gente então define o lema 3.3. O lema 3.3, a ideia principal é que ele vai pegar o teu espaço Z, que é o espaço associado ao resíduo do problema de estimação, e vai dividir esse espaço em três regiões. Uma região ZI+, uma região ZI-, uma região ZI0. No qual essas regiões podem ser caracterizadas pela análise dos limites laterais do subdiferencial associado ao problema. E
De modo que, se o resíduo do estimador estiver contido na região Z+, então significa que a solução ótima associada a esse resíduo é positiva. Se o resíduo estiver na região Z-, então a solução é negativa. Se o resíduo coincidir com essa região Z e zero, então você pode garantir que a solução ótima é zero. O lema 3.3 vai resultar nesse conjunto de desigualdades. Esse conjunto de desigualdades nos permite certificar qual é o sinal da solução ótima. Então, por exemplo, a enésima componente ela só vai ser positiva se essa desigualdade for satisfeita. Da mesma forma, ela só vai ser negativa se essa desigualdade for satisfeita. E ela só vai ser nula se toda essa desigualdade que for satisfeita. Em especial, olhando para essa última desigualdade, a expressão 3.25, é interessante notar que esse é um caso no qual o ótimo tá indicando que a variação é nula. Então, nesse caso, o ótimo é não fazer nenhuma variação estimativa. Essa equação recebe um nome de inação parcial. E como consequência dessa inação parcial, é possível definir um corolário que vai dizer o seguinte: se essa desigualdade 3.26, que é um caso particular da 3.25, for satisfeita, então significa que nesse cenário a sua variação ótima é a não variação. E aqui a gente dá o nome de inação total. Para tentar ilustrar essa situação de inação total, novamente considerando um problema no R2, né? Então suponha que você tem um problema no R2, portanto vão existir uma inação parcial associada à primeira componente e uma inação parcial associada à segunda componente da solução. A intersecção dessas duas inações parciais vai gerar a inação total. Então a interpretação que pode ser feita aqui é o seguinte: se o resíduo do estimador cair nessa intersecção, então a solução ótima é a variação nula, ou seja, a solução ótima, teu x de chapéu, o melhor que você pode fazer é tomar simplesmente o teu conhecimento a priori. Agora eu vou tentar pegar essas ideias e levar para o contexto de filtragem. Então, inicialmente olhando para um sistema possivelmente não linear, no entanto, operando sempre próximo de um certo ponto fixo, aqui indicado por S0. Então, se você tem um sistema que ele está sempre operando próximo de um certo ponto, S0, é possível construir um modelo linear associado a esse ponto, né, dado pelas expressões 3.27 e 3.28, e olhando para as ideias do modelo SBU, essas possíveis incertezas de modelagem aqui, da mesma forma, são representadas por ruídos dependentes do valor absoluto, no caso xk, no qual xk é definido como a diferença entre o ponto que você fez a linearização e o ponto que de fato está o sistema. A mesma ideia associada ao medidor. Com isso em mente, agora eu vou buscar fazer um algoritmo de filtragem para esse sistema. Bom, por construção, a etapa de predição, onde no qual eu estou interessado na média, vai ser simplesmente o estimador no qual é resultado da esperança condicionada ao conjunto de medição. E então, substituindo o modelo que foi definido nessa condição, a gente, lembrando que esse ruído vai ter média nula, tanto aquele ruído que é natural do sistema, como esse novo ruído que é introduzido, a gente conclui que a média é dada pela expressão 3.29. Para completar a etapa de predição, constrói-se a matriz de predição partindo da definição da esperança da diferença ao quadrado e da expressão 3.27 e 3.29, conclui-se que a predição é dada por essa equação, no qual agora eu tenho um certo ruído de processo um pouco diferente, no qual ele vai ser a soma daquele ruído natural mais esse ruído que foi introduzido. Avaliando essa esperança matemática, verifica-se que ela é equivalente à expressão 3.31, no qual esse Q
indica o valor esperado da função módulo de x de k. No entanto, como a função módulo ela é não linear, a gente não pode garantir que o valor esperado vai ser o valor esperado da função módulo é um módulo do valor esperado, que é o caso quando a gente tem uma função linear. Nesse caso, no entanto, se o xk seguir uma distribuição gaussiana, então é possível calcular de forma analítica essa esperança matemática dada pela expressão 3.30c. Esse resultado ele é dado com detalhes no lema 3.5. Já na etapa de atualização, então eu vou lembrar que a etapa de atualização pode ser construída pelo problema de mínimos quadrados regularizados. Então eu vou definir que a média vai ser então o meu conhecimento a priori, que é a minha estimativa de predição, mais uma certa variação, que essa variação vai ser dada para aquele critério que foi definido. Como eu sei que a solução desse critério é dada pelo Teorema 3.1, eu vou adotar o Teorema 3.1 e aplicar. Aplicando o Teorema 3.1, eu chego na expressão 3.34, que indica qual é a média desse filtro, já na etapa de atualização. Uma característica interessante dessa expressão é que, diferente da estrutura original do filtro de Kalman, agora surge um termo extra, pensando numa possível polarização desse filtro. Bom, tendo a média, agora só fica faltando construir a covariância final, a covariância após a atualização. Por construção, a covariância é dada por essa expressão, é o valor esperado da diferença, agora a diferença em relação ao xk mais 1 dado mais 1, e tomando as expressões do modelo que foi definido, conclui-se que essa covariância vai ser dada pela expressão 3.35. No entanto, essa expressão 3.35 ela tem um fator complicante, que ela não mais resulta na covariância de uma forma explícita. Surge uma certa não linearidade associada a essa expressão. No entanto, é possível contornar essa não linearidade definindo uma certa heurística. Essa heurística vai constituir no seguinte. Basicamente, eu vou olhar para essa expressão 3.35, vou pegar toda a parte que é constante dessa expressão, no caso é a segunda linha de baixo, vou definir isso como uma variável que é chamada de Q, esse Q é estilizado, e na parte que resta, eu vou supor que ela é uma equação a diferenças, uma equação de diferenças auxiliar. E para essa equação a diferenças, verifica-se que, tomando como ponto de partida o próprio Q e fazendo iterações, essa equação ela converge para um epsilon arbitrariamente escolhido. Com isso, é possível então obter essa covariância final do filtro, completando então a etapa de atualização do filtro. Agora, levando em consideração que a variação da estimativa pode estar aumentando a incerteza. Lembrando que esse é um cenário no qual eu estou considerando que o sistema está operando em um ponto fixo. No entanto, pode acontecer aplicações em que o sistema está operando em vários pontos. Nesse caso, eu vou recuperar a estrutura do filtro de Kalman estendido. Então, lembrando do filtro de Kalman estendido, ele é basicamente um sistema não linear no qual é feita a linearização para cada instante em torno de uma certa estimativa que você tem à disposição. Nesse caso, indicado pelo x chapéu k dado k e o x chapéu k dado k menos 1. Tendo isso em mente, e lembrando que no filtro de Kalman estendido as incertezas de linearização são desprezadas, aqui eu vou adotar a mesma ideia do SBU e vou tentar modelar essas incertezas também por um ruído estocástico, no qual a magnitude vai estar variando em função desse desvio. No caso aqui, o desvio, o EK e o EK menos, vai ser o estado menos a estimativa que eu estou adotando. Com isso em mente, eu tenho novamente um sistema que é linear, então eu posso aplicar os mesmos passos que foi aplicado anteriormente, quando eu estava olhando para um problema sendo linearizado num ponto fixo,
E eu então construo um filtro que pode ser aplicado em sistemas não lineares, no qual ele pode ter pontos de operações variantes. Para tentar avaliar a qualidade desse algoritmo de filtragem que está sendo proposto, é emprestado lá do artigo SAED 2001 o modelo dinâmico que é utilizado nesse trabalho do SAED e tentado então fazer um comparativo. Para fazer esse comparativo, é feita essa escolha dos parâmetros do modelo, de forma a tentar compensar essas possíveis incertezas, que nesse caso é simplesmente uma incerteza intervalar, esse delta, no qual ele pode ser entre mais 1 e menos 1. E o ruído por hipótese também é considerado, tanto W quanto Epsilon, ruídos gaussianos. Olhando para esse exemplo numérico, a gente tenta construir 5 cenários para avaliar a incerteza. O primeiro cenário é quando eu pego essa incerteza e faço uma amostragem de menos 1 a 1. Um segundo cenário é supor que essa incerteza ela é uniformemente distribuída entre 0 e 1. O terceiro é quando eu considero que ela é uniformemente distribuída entre menos 1 e 0. Por fim, também considero o caso onde essa incerteza ela pode estar uniformemente distribuída entre menos 1 e 1. E ainda um outro cenário, que seria o cenário de pior caso, no qual eu simplesmente adoto o delta igual a 1. Então, olhando para esses 5 cenários, eu vou implementar o filtro de Kalman clássico, o filtro do próprio trabalho que é indicado aqui na referência do SAED 2001, que é chamado de filtro BDU, e também o filtro que está sendo proposto, que é o filtro EBU. Fazendo essa implementação, a gente chega nesses resultados, em termos de erro médio quadrado. Aqui, a linha vermelha indica o erro, a raiz quadrada do erro, para o algoritmo que está sendo proposto, fazendo uma variação do delta entre menos 1 e 1. O interessante aqui é notar que, em relação ao filtro de Kalman, que é o azul, e o filtro proposto no artigo do SAED 2001, o EBU ele acaba sendo o que tem menos sensibilidade a esse parâmetro. Então note que esse parâmetro está variando de menos 1 a mais 1 e ele, entre os três, é o que está sofrendo tendo menos impacto nessa função desses parâmetros. O segundo cenário é quando eu suponho que essa incerteza ela é uniformemente distribuída entre 0 e 1. Nesse caso, eu tenho o desempenho do filtro de Kalman sendo o pior, eu tenho o desempenho do filtro BDU sendo um desempenho intermediário, e nesse cenário o filtro EBU acaba tendo o melhor desempenho. No segundo caso é quando eu considero a incerteza uniformemente distribuída entre menos 1 e 0. Nesse caso, ao contrário do anterior, agora o filtro EBU é o que tem o pior desempenho. E o filtro de Kalman e o filtro BDU acaba tendo algum desempenho próximo. O próximo cenário é quando eu suponho que essa incerteza está entre menos 1 e 1. Nesse caso, tanto o EBU quanto o filtro BDU passam a ter um desempenho, um certo desempenho similar. Já o filtro de Kalman acaba sendo o algoritmo de pior desempenho. Por fim, olhando o pior cenário, no qual eu tenho a incerteza igual a 1, nessa situação, observa-se que o filtro de Kalman novamente é o que apresenta o pior desempenho, o filtro BDU apresenta um desempenho intermediário e o filtro que está sendo proposto consegue o melhor desempenho. Isso para um problema que a princípio tem uma estrutura linear. Agora, olhando para um problema com uma estrutura não linear, como por exemplo o modelo cinemático de um robô móvel, nesse caso aqui é um modelo simplificado de um robô móvel, que por natureza vai ser bastante não linear. E para tentar filtrar um sistema dessa forma, a gente define um conjunto de parâmetros associado ao modelo que está sendo proposto. Então, fazendo um conjunto de experimentos, implementando agora o filtro de Kalman estendido convencional e essa estrutura do filtro de Kalman EBU
com essa estrutura não linear. Desse modo, a gente obtém esse resultado. Aqui, a linha azul indica o erro médio do filtro de Kalman estendido e o do filtro VU. Nesse cenário, para esse problema em particular, com essa escolha, os parâmetros, é possível obter um desempenho razoavelmente melhor do que o filtro de Kalman estendido convencional. Bom, aqui a gente então apresenta as conclusões do trabalho. Então, esse trabalho ele propõe uma nova abordagem para o problema de filtragem, no qual eu não tenho o conhecimento preciso do modelo. E essa nova abordagem ela tem uma característica especial que ela apresenta um comportamento de inação, devido a essas incertezas de modelagem. E essa abordagem também ela está olhando para um problema de otimização que está baseado num custo esperado, que é um contraposto com a maior parte das abordagens existentes na literatura, que define um certo custo de pior caso. E com essas ideias é possível, então, implementar um algoritmo de filtragem tipo Kalman, tanto para estruturas linear quanto não linear. E, baseado em experimentos numéricos, verifica-se que essas ideias elas são aplicáveis e podem gerar melhores resultados quando comparados com algumas metodologias existentes na literatura. Com perspectiva de trabalhos futuros, ainda se faz necessário uma atenção para análise de convergência desses algoritmos. Também é uma forma mais eficiente para a determinação do sinal da solução, uma vez que você precisa conhecer o sinal antes de obter a solução ótima. Também verifica-se que, como esse é um problema que é baseado na formulação de um problema de mínimos quadrados regularizado, é possível estender as aplicações dessa ferramenta para outros contextos que vão além da filtragem de Kalman, como, por exemplo, aplicações em sistemas de controle. Bom, por fim, eu gostaria só de apresentar quais foram as publicações resultantes do trabalho. A gente teve um artigo publicado no CDC do ano passado, um artigo publicado no CBA e também temos um artigo que foi submetido à revista System Control. Para finalizar, eu gostaria de deixar os agradecimentos à Universidade, à Unicamp, em especial à Faculdade de Engenharia Elétrica e também à CAPES pelo apoio financeiro. Obrigado. Obrigado, Marcos.